Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Harrison. Aqui rola desafios épicos e diferentes. Hoje tem o que, galera? A Sirena de novo, né? Só que vai ser a final. Bom, eu fui eliminado no vídeo passado. Se você não viu, assiste aí. Hoje é Palmeiras contra o Santos. Façam suas apostas, que vença o melhor. Os capitães aqui pra tirar o moral aí, pessoal. Você vai ser o juiz, né, Riquinho? Juiz. Ó, galera que gostou do Riquinho como juiz aqui no canal, deixa o like. Será que ele vai ser um bom juiz? Sei não. Para aí pra ir. Quero par. Eu ganhei, ó. 4 é par. Você quer a bola ou campo? Vou querer a bola. Bola então. E vocês, qual campo? Quem fizer os 3 gols primeiro vai ganhar. Muita atenção nesse desafio, tropa. Tá valendo já. Boa! Saímos na frente. Valeu, 1-0 pra nós. A 2. Quem fizer agora ganha, tá? Pra acabar, quem fizer ganha. Galera, o Riquinho falou que é chute livre aqui pra finalizar, porque o Pepe invadiu a área, não podia. Vou chutar, pode ir? Se quiser, acaba. Vamos mostrar o Vitinho, tem que chutar.
Palmeiras, ganhamos! Finalmente a gente conseguiu ganhar essa final. Pô, a galera ficou chorando, falou que não vale. Tá... Ah, mano, tchau, perdeu. A galera perde, fica bolado. Chega aí, enfim. Chorão! Ganhamos, Palmeiras ganhou esse desafio. Espero que vocês tenham gostado. Muito like aí nesse vídeo. O Chorão acabou perdendo, tentaram inventar a regra nova. Não conseguiram e acabou o vídeo com o Palmeiras campeão. Tamo junto. Isso aí, valeu, tchau!